Ora bom, salve rapaziada, olá, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam aí todos bem. Ok, estamos no Mavic 2 Pro. E vamos lá fazer aqui um voozinho. Opa, que ele já deu ali uma sacudida no gimbal, tá bom? Bom, aqui estamos nós. Salve. Estou com o remate, é o remote controle. Tá bom? O DJI Smart Controller. Meu, isto é um puta controle, meu. Está aqui um dia de sol muito lindo, como vocês podem ver, e ó, pessoal, não tenho dificuldade nenhuma em ver. Vocês podem não acreditar, mas é tanto que eu já estou a ver os cabos bem lá no fundo, tá bom? Meu, sem hipótese alguma, tá, rapaziada? Simplesmente espetacular este controle. Vale a pena, pessoal. Vale muito a pena. Eu já estou a ver os cabos todos lá no fundo. Tá bom? Ó, lá em baixo tenho uma catrafada deles ali do lado esquerdo e depois tenho outro do lado direito. Sozinho. Lá bem no fundo, à beira da cascata. Caraca, meu, está vento, ele empurra o gimbal para baixo. E bom, cá estamos nós. Pessoal, olhem os cabos bem lá no fundo. Ele já está a 2 km. Eu não vos tinha falado. Olhem ali. Como estão. Caraca, velocidade máxima do motor. Vamos vir contra o vento, hein, pessoal. Já eu não vos tinha falado que já tinha visto os cabos bem lá no fundo. Olhem eles ali. Bom, vamos dar uma voltinha por aqui. Estamos com o Mavic 2 Pro. E estou com o. Ih, 49 de bateria. Não. Eita, pessoal, vamos voltar. Mano, pai do céu. Caracolas, tio. Vamos ter modo Sport e vamos voltar. Meu. Pessoal, a bateria não estava muito cheia. 47 de bateria. Tá bom. Não, vamos voltar para o modo position. Assim. Ok. Vou-vos contar uma coisa, pessoal. Simplesmente espetacular voar aqui com o. Vamos escurecer aqui só um pouquinho. Simplesmente espetacular voar com o Mavic 2 Pro e voar com este Smart Control. É, pessoal. Bom, aí um salve e um grande abraço aí para todos. Caraca, meu, calibai de carros, meu brother. Já temos 43 de bateria. As outras duas baterias estão descarregadas, tá bom? Ok, rapaziada, só agora no fim de semana é que vou fazer uns voozinhos. Meu pai do céu, este controle, pessoal, simplesmente espetacular. Tá bom? Simplesmente espetacular, meus brothers, não há melhor. Para voar pela tela. Diretamente da tela, pessoal, vou-vos recomendar. Isto é para quem pode, não é, pessoal? Quem tiver possibilidades, recomendo-vos e muito este DJI Smart Control. Tá bom? Beijo tudo, pessoal, tudo. Não tem nada a ver como se estivesse a voar direto pela tela do telefone, nem com o sombreiro sequer. Nada. Nada de nada, tá bom, pessoal? Ok, mesmo puramente nada. Consigo ver tudinho.
aqui através deste. Meu, ele também tem um brilho. Bom, rapaziada, pensei que tinha esta bateria mais cheia, mas vou-vos contar. Afinal, ela estava a 50%, tá bom? Ok? E olhem eu a voar aqui, como ele é bom de sinal. Tá bom? Olhem só. Estou a voar bem lá para trás, lá para aquele sítio onde ele costuma desconectar. E, meus brothers, sem chance alguma, ó, ele vai, ele continua. Bom, mas é trazer o drone, porque ele já só está com o... Vamos dar aqui uma piasquinha. Vou-vos deixar aqui um salve para vocês todos. Agora perdeu o sinal, hein? Perdeu, mas não desconectou. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos subir. Quase que desconectou. Está muito vento hoje, pessoal. Bom, vamos virar o drone na minha direção. Sacar aqui um peãozinho, desculpem lá. Tá bom, e vamos trazer o bichinho. Ok? É porque eu fico fechado aqui. Tá bom, rapaziada? Eu fico simplesmente fechado aqui por esta, ó, aquela crista que está ali de pinheiros. Tá bom? Fico aqui fechadinho. Prontos, pessoal. Tá bom? Estou aqui. Um grande abraço para todos vocês. Um beijinho grande à minha fã número 1. E vamos trazer o bichinho, que ele tem 32 de bateria. E vamos terminar este voozinho. Foi um voo curtinho, mas prontos, tá? Ok? Foi um voozinho curtinho. E olhem só lá para baixo. Nossa, sensação, hein, pessoal? Olha, corvinhos detectados, é? É bem um menino. A todo gás. Tá bom? Nossa, este drone, meu. Vou-vos contar, hein, tio. Ele é bem. Pessoal, simplesmente um dronezão da porra, mano. Não há qualquer tipo de problema. Não há qualquer tipo de chance. Tá, pessoal? Estou aqui, ó. Estou aqui sentadinho. Tá bom? Prontos, vamos trazer aqui o bichinho. Vamos aterrar o menino. Ok, vamos aterrar aqui o menino assim. Vamos pôr aqui o menino aqui no chão. E é isso, pessoal. Vou terminar este videozinho. Grande aterragem. Aquele grande abraço então para todos vocês. Fiquem todos bem. Um beijinho grande aí à minha fã número 1. Se você é novo aí no canal, visita aí o canal aí do Olhar do Açor. Deem lá a sua forçazinha, pessoal. Não custa nada. E de igual forma também aí o Porto 4 Weber Felipe, que são aí colegas aí. Estamos aí todos juntos aí no bagulho, tá bom, pessoal? Aquele abração forte de coração. Não tenho mais bateria, tenho as baterias dos drones todas descarregadas, tá? Agora vou. Hoje ainda é quinta-feira, tá, pessoal? Portanto, vou ter que pensar agora com que drone é que vou voar no sábado e no domingo, que vai dar bom tempo. E entretanto vou carregar as bateriazinhas, tá bom? Eu acho que. Eita, passou aí um passarão todo atrofiado das ideias. Vou gravar com o Mavic 2 Pro e vou gravar através aqui do Smart Controller. Vou fazer uns bonzinhos pela tela com ele, que é para lhe dar uso também. E vou voar em FPV depois com duas baterias do Mavic Air. Tá bom? Pronto, pessoal, até ao próximo, fiquem bem e vemo-nos aí nos próximos voos, tá? Tchau, tchau, rapaziada. Fui, abraço a todos e obrigado aí pelos vossos comentários. Obrigado aí pela vossa presença. Meu, abraço, Brasil. Meu, todos vocês, a você que chegou aqui neste momento e está aí de trás da telinha, tá bom? Ok? Aquele abração forte e é isso, pessoal, estamos juntos. Tchau, tchau. Fui.